um pouquinho do nosso sertão. Lá no Mandacaru, aqui algumas árvores, angico, agaroba e uma plantação de palma, ó. Esse cacto aqui é a salvação do sertanejo no tempo da seca, da estiagem. É usado para alimentar o rebanho. Olha aí, ó, o capim já foi embora. Final de tarde, seca, tempo de estiagem, o sol, meio de maio. E é isso, mostrando um pouquinho para vocês do nosso sertão da Bahia.